Boa tarde. Hoje é domingo, 9 de outubro de 2016. Estou no meu 66º dia de greve de fome e peso 56 quilos e 500 gramas. O meu IMC é 21. No ano de 2010, o governo alemão declarou que investiria 60 bilhões de dólares no estado do Rio de Janeiro. E o primeiro a abocanhar parte desse dinheiro foi o Jorge Pisciani, presidente da Alerj, que fez parceria com a mais antiga e tradicional cervejaria da Alemanha, junto com a Itaipava, que é do Jorge Pisciani, que, a propósito, fabrica a Petra Pilsen, aquela cerveja que tentou me assassinar. A cerveja das pastilhas da minha cozinha. Tudo igual. Pertence tudo agora ao Jorge Pisciani e a esse grupo alemão. Pois bem, coincidentemente, no ano de 2010, a Polícia Federal passou a receber menos investimentos e teve todos os seus projetos de investigações cancelados ou arquivados. Seria mesmo uma coincidência? Eu acho que não. Eu acho que o governo alemão investiu dinheiro no Brasil, mas, entretanto, exigiu que o Congresso Nacional diminuísse os investimentos da Polícia Federal e ordenasse que todos os projetos de investigações fossem arquivados ou cancelados. Eu acho que foi isso que aconteceu. Eu não acredito em coincidência. Isso significa que o governo alemão está indiretamente interferindo na Polícia Federal. O governo alemão sabe que não pode agir diretamente, então como é que eles agem? Eles investem dinheiro no Brasil, mas exige que o Congresso Nacional retire o dinheiro da Polícia Federal e cancele todos os projetos de investigações. Isso é interferência indireta. É essa minha opinião. É isso que eu penso. E vocês, o que é que vocês pensam? Qual é a opinião de vocês? Vocês acreditam em coincidência? Tenham todos um bom domingo.